Beleza, pessoal? Hoje vamos pegar esse louvor, vamos adorar a Deus, ok? Tonalidade Dó maior, super tranquilo, tá? Eu fiz aqui uma introdução, né? Mas das versões que eu ouvi não tinha introdução, mas vamos pegar a melodia aqui para a gente criar uma introduçãozinha aqui, né? Então, vai ficar aqui, ó, Dó, Sol com Si, Lá menor. Depois, Fá, Dó com Mi, Ré menor, Sol com quarta e Sol, ok? A segunda parte vai ficar Dó, Sol com Si, Lá menor. Aí depois, Fá, Sol e Dó, ok? E depois um Sol aqui para voltar, tá? Cifra na descrição do vídeo aí, beleza? Com essa base sobre o Dó, você vai fazer, ó. Tá? Então, ó. Mi, Sol, Sol, Mi, Sol. Ok? Caiu aqui no Sol com Si, né? Lá, Dó. Aí aqui, nesse, esse Dó aqui sobre o Lá menor, você pode fazer assim, ó. Então fica aqui, ó. E Dó, tá vendo? Sobre o Lá menor. Beleza? No Fá a gente vai fazer aqui, ó. Então, ó. Lá, Dó, Dó, Lá. Junta aqui Sol e Dó na mão direita. No Dó com Mi, ok? Ré. Aí aqui você vai fazer aqui, ó. Ré e Fá. Ok? Sobre o Ré menor. E Sol com quarta. Isso, desse jeito, tá? Ó. Beleza? Depois vai fazer aqui, novamente no Dó. Tá? Vai ficar aqui, ó. Mi, Sol, Sol, Mi, Sol. Aqui no Sol com Si na mão esquerda. Lá. Aí toca de novo aqui, ó. Lá e Dó. Segura aqui no Lá menor, ó. Lá e Dó aqui no Lá menor, mão direita. Para finalizar no Fá. Então ficou aqui, ó, no Fá, ó. Mi, Ré, Dó, Lá, Dó, Ré, Dó. E aí o Sol com quarta para voltar, tá? Eu vou fazer uma vez devagar. E finalizando. Então, ó. Feita a introdução, faz um Sol com quarta aqui, Sol, e a gente entra cantando, tá? Dó, vamos adorar, Sol com Si. Adeus, Lá menor. Fá, vamos adorar, Dó com Mi. Ré menor, adeus. Sol com quarta, Sol. Dó de novo, vamos invocar, Sol com Si, seu nome, Lá menor. Aí aqui a gente pode fazer uma nota de passagem aqui, que é um Dó com Sol assim. Ah, então faz, ó. Aqui, tá vendo? Fá, vamos adorar, Sol, adeus, Dó. Sol com quarta para voltar, repete.
só segurando, tá? Aí, para ir para a próxima parte aqui, na segunda vez, você vai fazer um Ré menor e um Dó com Mi. Ó. Tá? Pode ser aqui no agudo ou pode ser aqui. É um Fá, né? Ele veio em minha vida. Tá? Então vai ser o Fá, ele veio em minha vida. Sol com baixinho Fá, tá? Então, ó, ele veio em minha vida. Mi menor num dia especial. Lá menor. Ré menor trocou meu coração. Sol. Dó por um novo coração. Ré menor. Dó com Mi. E esta Fá é a razão. Sol com Fá, porque Dó eu canto Sol com Si, assim Lá menor, Ré com Fá sustenido, ok? Fá, vamos adorar Sol a Deus, ok? Então ficou, ó. É, vou pegar lá do final, vamos. Essa parte do oliveio, para repetir você faz o Ré menor, Dó com Mi, tá vendo? Aí volta, ele vê, né? Em minha vida, a mesma coisa, tá? Em um dia especial. Trocou meu coração, bem fácil de tocar, gente. Por um novo coração, Ré menor, Dó com Mi, e esta é a razão. Dó, porque só com Si eu canto assim, Ré com Fá sustenido. Fá, vamos adorar Sol a Deus. Dó, aí para finalizar você cai no Lá menor e repete. Fá de novo, vamos adorar Sol a Deus. Dó, Lá menor. Fá, vamos adorar Sol a Deus. Dó. Bem tranquilo, tá? De tocar. E aqui, você pode vir no dedilhado básico mesmo, né? Bem simples, ó. E aí, se você quiser aprender algumas coisas mais interessantes, né? De dedilhado e tudo mais, de teclado, lógico, né? É, entra no link aqui, tá? Desse vídeo. Ou na bio do Instagram, do TikTok. Você vai encontrar o meu site lá. E você vai poder se tornar meu aluno, estudar comigo. E a gente pode aplicar outras coisas. Pra tocar desse jeito, né? Beleza? Um abraço para você e até o próximo vídeo.